Virgínia, antes do tratamento, antes de usar a fé, como estava a sua vida? A minha vida estava mal, porque ao fim de um casamento de 7 anos, o meu marido saiu de casa, abandonou-me, deixou-me ficar com 2 crianças. A mais velha tinha 7 anos e a mais nova tinha 13 meses. Aí fiquei sozinha, entrei em desespero, em depressão, não comia, estava sem emprego. Somado a isso, tinha alguma outra doença? E tinha uma lesão no colo do útero grave, tinha asma brônquica crônica, tinha dores de cabeça constantes, que não passavam com um comprimido qualquer, tinha que ir parar ao hospital com injeções na veia, ainda mais a asma. Lembra-te quando ia para as urgências levar oxigênio, íamos às 3, eu no meio e uma de cada lado a levar oxigênio. A minha vida era assim. Você fala, as filhas também herdaram o problema. As filhas herdaram o problema. Assim eu cheguei na igreja com o casamento destruído e com doenças. Você tinha divorciado? O divórcio foi acontecendo, aí fui lutando, aí Deus curou-me logo das doenças. Olha só, quando você começou a usar a fé, o que aconteceu na tua saúde? Comecei a usar a fé, a fazer unção com óleo, fui logo curada, as minhas filhas foram curadas. Aí comecei a perseverar o casamento. Fui por partes. Primeiro a saúde, aí depois tive que lutar pelo casamento. Saúde não tem mais nada? Não tem mais nada, não. Depende de bomba? Não. Eu usava bombas na bolsa, onde eu ia, andava com as bombas. Não tem mais crise? Não tem, não. Aquela doença no útero? Não tem mais nada. Não. Saúde perfeita? Saúde perfeita. Está vendo? Que não se trata da idade. Restaurada a saúde. Restaurada, sim. E o casamento que já estava indo para o divórcio? O casamento já estava indo para o divórcio, eu recebi ameaças do meu marido, que me pediu o divórcio. Aí eu estava a perseverar, eu tinha a certeza, é isso que nós aprendemos dentro da igreja, a energia positiva, a certeza, a esperança, e isso foi alimentando a minha fé. Eu sabia que um dia ele ia voltar, mas passei por muitos obstáculos, ao ponto dele dizer, não queres o divórcio por quê? Aí começou a pressionar, deu-me prazos para apresentar a resposta do divórcio. Aí falei com o pastor disse-me assim, a senhora ama o seu marido? Eu disse que sim. Ele disse, o amor supera tudo, vai em frente. E eu fui em frente. Ele pede-me o divórcio, tive que dar o divórcio, porque ele estava a pressionar, mas eu dou o divórcio, mas um dia eu vou casar. Vamos divorciar, é para divorciar? Então vamos divorciar. E ele assim, nessa altura que ele me pede o divórcio, como eu não queria, ele disse, mas tu não queres dar o divórcio por quê? Tu pensas que eu vou voltar para ti? Eu não vou voltar para ti, nunca, nunca, nunca. Fez um gesto com a mão 3 vezes. E o que você fez? Humilhação aí. E eu disse, eu não vou desistir, é isso que eu estou a aprender, é perseverar. Eu vou até o fim. E fui lutando, chegou a campanha de Israel. Aí o meu irmão deu um dinheiro para arranjar o teto da casa. Estava caindo o teto. Chovia como na rua. E eu com as 2 crianças. Eu peguei naquele dinheiro, pastor, eu coloquei no altar. Eu não arranjei o telhado. Ninguém mandou, foi algo pessoal. Não. Você lembra o quanto que era? Era a volta de 700 e tal euros, e depois eu tinha o abono das crianças, eu coloquei também o abono todo no envelope. Fez o sacrifício de Israel. Fiz o sacrifício de Israel. Aí... Só um pouquinho. De repente você diz assim, um absurdo. A doença não é um absurdo. A vergonha não é um absurdo. A humilhação não é um absurdo. O salário de miséria não é um absurdo. O marido indiferente não é um absurdo. O altar é um absurdo, né? Você entende como certo é errado e o errado é certo? Ela viu no altar a última porta. Deus te honrou? Sim, senhora. Eu coloquei tudo no altar. A fim do mês, ele começou a se aproximar. O marido começou a se aproximar? Sim, senhora.
Ofereceu começou a oferecer prendas às crianças, a ir mais vezes lá à casa, ver as crianças. Eu comecei a ver uma aproximação, até que um dia ele voltou mesmo. Voltou? Voltou, e nesse dia, pastor, eu me lembro, era assim, hoje é para ficar. Eu disse, ficar? Hoje? Eu agora sou outra mulher. Vamos namorar de novo. Outro homem. Agora sou outra mulher. Aí ele queria já ficar nesse dia. Ah, você falou para ele, vamos namorar de novo. Vamos namorar de novo. Aí então tivemos que conversar, namoramos de novo, casamos de novo. De novo? De novo. Tá vendo que para Deus não há impossíveis? Hoje eu moro num prédio de raiz. Construíram? De raiz, moderno. Ar-condicionado nos quartos, sala. Painéis solares. A minha mãe mora no resto do chão. Aquela casa velha acabou. Acabou. As minhas filhas no segundo piso, uma de cada lado. Eu no terceiro. O meu apartamento é o mais bonito. Tem terraço de um lado e do outro. Pastor, não há palavras. Na minha rua, o prédio é o único novo. Deus desamparou ela? Tá vendo? E o casamento? Casamento é uma bênção. Tá aqui, ó. Falar mais o quê? Ela usou a fé e Deus mudou a vida dela. E o Deus que mudou a vida dela, que curou, transformou, vai restaurar a sua, se você fizer o mesmo. Que Deus te abençoe ainda mais.